você quer dar uma lição de verdade em alguém, conta uma história real que pode ser provada, que comece do fracasso até o sucesso. Lustosa vai entender bem a história e se comoveu junto com a gente. Aí o Giovanni, o cara era policial militar do Rio Grande do Sul, apaixonado na gente assim de um jeito, mano, pensa num piar gente boa, mano, guarda a gente pra caralho. Veio aqui, trouxe o filho, o moleque tinha 17 anos. E cismou que o moleque ia ficar. Ele falou: ó, sou soldado da Polícia Militar, mas meu filho não vai ser soldado da Polícia Militar, vai ser mais. Vai estar pra Polícia Federal, tô entregando pra vocês aqui. O cara gostava da gente da internet, que a galera confia, tem uma confiabilidade muito grande. Quando vem aqui, sabe que a gente é de verdade. E o moleque não quis ficar, mano. Ó, eu sou de convencer, mas eu, aquele dia eu perdi, não consegui. O moleque não quis ficar de jeito nenhum. E era uma puta oportunidade. No final das contas, eu falei: pô, mano, pai te apoiando, querendo pagar tudo. E você estando com 17 anos, você vai arrebentar. Não, não quero, tá, beleza. A vida, galera, é o melhor professor que vocês vão poder ter. E geralmente, a maioria das pessoas aprende na porrada. Resultado: não deu 3 semanas, se não me engano, ou um mês. Porra, o pai dele, num confronto, foi morto lá no Rio Grande do Sul, policial militar. O moleque sozinho botou a mochila nas costas e apareceu aqui. Eu estava num restaurante Quilo. E a gente fez um pacto, né? Falei, o Lustosa, eu e o Lustosa convivemos muito com ele aqui. Eu falei: ó, você não adianta chorar, agora levanta a cabeça e seguir em frente. Tem coisas que não voltam. Então nós vamos fazer o seguinte: vamos entregar o que a gente prometeu. Não é PRF, não é Polícia Civil, não é PM, não é nada. Só que você vai passar em tudo. Você só vai ter que ter muita energia para entregar. Pai, eu queria que fosse agente da Polícia Federal. Então vamos estudar para agente de Polícia Federal. Uma criança, pô, chegou aqui. Cara, foi o ato mais controlado que a gente teve aqui. Porque o moleque, mano, foi de tudo. Até virar professor da UFACON, ele virou, que é o Christian. Resultado: o moleque passou em 10 concursos de Polícia Civil. 10. 10, e não assumiu nenhum, 10 de Polícia Civil. E não foi aprovado lá longe, ele aprovou nas cabeças da Polícia Civil. Eu vou te dar um exemplo. Esse puto que vocês estão vendo aí com a Lustosa na tela, me pega o moleque na supervisão de véspera da Bahia, 3 mil pessoas, 4 mil pessoas, naquele inferno, aquele troço. Aí acabou a supervisão. Ah, vou relaxar, prova no outro dia. O Lustosa foi, você, Nilton e companhia, foram encher o rabo de cachaça, mano, e levaram o moleque junto. Resultado: acordei de manhã com a minha esposa, por conta do caralho que ela acompanha, chutando tudo lá. Ela era, na verdade, na época, ela controlava esses alunos mais próximos, assim, que a gente trazia pra gente. Cadê o Christian? Tá bêbado. Busca aquele filho da puta bêbado. Mano, foi enfiação de dedo na garganta. O moleque foi vomitado, todo vomitado, fedendo, por causa do Lustosa. Bêbado, eu falei: ó, vai fazer a prova. Foi o 22º colocado bêbado na prova. Completamente bêbado. Resultado: Evandro, mas como é que o moleque conseguiu fazer a prova? Galera, depois de um tempo surrado de estudo, não tem essa. E tanto que ele mesmo falou: ah, mano, eu fui tão relaxado para fazer aquela porra, mas assim, o medo era você me dar uma porrada depois. Então eu fiz a prova, foi o 22º colocado. Focou, foi fazer a prova da Polícia Federal. Eu peguei a prova da mão dele pós-Polícia Federal. Ele tremia. Você estava comigo na sala no dia da supervisão, lá em Curitiba. Ele tremia Tava. mais que várias vezes. Eu falei: cara, me dá essa porra dessa prova. Ele: porra, eu fiquei reprovado, eu perdi tudo. Eu falei: como é que você pode ter passado em 10 concursos perdido, perder a Polícia Federal? Não perdeu. Não, eu errei tudo, deu tudo errado. Eu falei: então me dá essa prova. Comecei a corrigir a prova dele, né? Depois que a gente 74 estava fazendo o gabarito lá, pontos, 74 pontos no provisório. no Aí ele olhou provisório. e falou: ih, eu acho que deu para passar, né? Eu falei: acho que deu para passar. Mano, essa prova pancada do jeito que veio, você ficou entre os 100 primeiro aqui. E acabou que depois ele foi para 76 e terminou com 78, se não me engano. Ele foi o 127 de 500 vagas, de Ele sei mudou o lá. semblante no dia lá do gabarito preliminar Não, que a eu gente corrigi, fez, né, né? Ele que a gente mudou o faz. semblante. Ele não queria corrigir, não queria corrigir. Aí, quando corrigiu, que diz, pô, 70 e pouco. Ó, chega o sorriso do cara, chega, brilhou, né? Que quando o cara tá preparado, e é o concurso da vida dele, pô, ele chegou derrotado da prova, derrotado. Aí começamos a fazer o gabarito extraoficial, ele começou a conferir, o Evandro conferiu, o pessoal conferiu, os professores bateram uma a uma a sua matéria ali com ele. Acho que até em estatística ele foi bem também. Eu acho que ele acertou 5 ou 6 de estatística e disse: ó, agora deu. Aí chega o moleque e mudou. E só um ponto aí, Evandro. É, para a gente não incentivar o errado, né? O pessoal às vezes vai pegar o corte e vai querer entender, dizer o errado. Ah, o cara passou bêbado. Não, porra. O cara tinha uma bagagem de 3 anos de estudo. O cara não foi fazer a prova bêbado e Pode não é cortar, bêbado. passou bêbado mesmo. Pode cortar, mano, passou Mas o bêbado. cara tinha 3 anos de estudo. Então o cara tinha bagagem. O cara já tinha passado em 9 concursos. Aquele foi o décimo. Não, e outra Entendeu? coisa, né? Diga-se de passagem, Giovanni, olha que interessante a gente falar sobre disciplina, você pode pegar esse gancho. Eu fiz o plano de estudo dele, eu fiz. Eu falei: cara, você tem um ano de estudo, ele já tinha um ano. Eu falei: você tem liberdade, você estuda
como você achar melhor. Porque depois de um tempo a gente faz o plano de estudo nosso, pô. Eu falei com ele, só o que que você vai fazer? No cronômetro, sem celular. São 3 horas de segunda a sexta, que é seu compromisso comigo. Depois é mais a aula, então você vê que tem o acumulado da aula, esses 3 horas é dirigido. E sábado, você vai rasgar pelo menos um turno de manhã, um turno à tarde de exercício. E domingo, nunca falte o simulado, salvo em caso hiperjustificado, não falta. E durante a semana subsequente, encaixa nos horários revisar o simulado. Eu nunca deixei o aluno acumular simulado. Então tem que corrigir o simulado um a um, dá um trabalho danado. Às vezes gasta um dia inteiro para correção do simulado, mas ganha muita vantagem fazer isso. Cara, 4 semanas, são 4,5, mas 4 semanas vezes 10 são 40 semanas. Em 40 semanas você tem 40 simulados, 40 simulados, vezes 120, Lustosa, você vai ter 480? 480, não. É, 4 vezes 40 120, vezes 180. 120, 4.800. 4.800, 40 vezes Vai ter 120, 4. 4.800 questões de todas as matérias da tua prova. Você quer mais preparação que essa? E ele ficou nisso, cara, 2 anos e pouco depois que ele aprendeu a estudar. Como é que dá errado? Não dá errado. Para você que quer estudar e quer fazer diferença na sua vida, lembra, o caminho mais rápido para o céu é o atalho para o inferno. Então toda a facilidade que te oferecer não funciona. E eu sou o cara que eu sei, porque eu passei por todo o processo, por toda a dor. Vou deixar para você no, na descrição um curso gratuito para que você possa mudar efetivamente a sua vida. Então clica lá, corre, porque a sua mudança de vida vem com a quantidade de esforço. E lembra, o seu futuro você constrói hoje. Como é que eu construo? Com atitude. E atitude e oportunidade está aparecendo aqui logo na descrição do curso. Alô, você!